Engraçado, eu sempre procuro mostrar para minha filha que o policial é nosso amigo, que o bombeiro é nosso amigo. Procuro sempre mostrar para ela que tem que ter respeito pelas autoridades e pelas leis, desde cedo. E ela, como vê muito desenho americano, no desenho americano tem muito disso aí, né, da polícia, do bombeiro ir lá ajudar a criancinha, cumprimentar, ter essa proximidade. E esses dias a gente estava viajando e eu quis parar num posto que eu parava quando eu era criança com meu pai, lá em Santa Cruz do Rio Pardo, interior de São Paulo. Era o posto Paloma na época, hoje eu acho que até mudou de nome. E nós paramos lá e lá tinha dois policiais fardados. A hora que ela viu, ela nunca pediu para tirar foto com ninguém, nem com nenhum personagem. Ela viu os policiais, quero tirar foto com a polícia, papai. Porque o policial é nosso amigo, papai, ele ajuda a gente. Aí tive que ir lá no carro, pegar o telefone, voltar e pedir os policiais, minha esposa pediu, pra ela tirar uma foto com eles, sem base. Vou postar aqui. Aí o policial, mesmo sem saber quem eu era, sem me conhecer, eu tava de máscara, de boné, ele falou: ó, quando passar com calma, cara, aí leva lá no batalhão pra gente levar lá na viatura, pra ouvir a sirene e tal. Muita gentileza, obrigado, viu? Polícia Militar aí de Santa Cruz do Rio Pardo, pelo acolhimento e pela recepção.